contato marcado. Pra bot, mano, bot pra caralho aqui. Vim pegar a porra do contrato aqui pra cumprir a missão lá. Receba 10 pagamentos. Abra 3 cofres na mesma mobilização. Termina com mandar tipo Frog. Não, não se preocupa com isso não. Focado em fazer o bagulho da missão. Vem aqui pro cantinho aqui, área safezinha. Foda esse split que tem aqui em volta, aqui perto. Muito. Ô, mano, vai juntar, mano? Chama aí, vamos juntar, velho. Vamos juntar, velho. Chama aí, mano. Chama mais aí, mano. Vamos juntar um time de bot aqui, mano. Tamo aqui perto do forte aqui, pô. Só chamar, mano. Chama aí. Caralho, mano. Ô louco, mano. É muito boot aqui fora, mano. Muito boot aqui fora. Deixa, pô, precisava encostar só nessa porra dessa caixa aí, só pra contar. Combatente inimigo marcado. Preciso me curar. Vamos lá que ele te ajuda a fazer a tua lá, mano. Não tem problema nenhum, não.
que abrir cofre. Tem que abrir cofre. Tem cofre por aqui? Ai, caralho. É, sou eu, sou eu. Valeu. Tentar pegar esse cofre aí. Eu tenho que fazer 3 cofres antes de terminar a mobilização. Tem que fazer 3 antes de terminar. Ah, tem muito, mano. Vou cair. Puta que pariu. Se tu não se esconder, tu se fode. Tem que sair daí, aí a área é muito... Tem 2 cofres aqui, ó. Tem 2 cofres aqui. Vou abrir o outro lá. Ai. Nossa, a arma aqui é boa. Cadê o cofre? Contou um cofre. Tem que receber 10 pagamentos de hack. Era pra ter aberto já. Ó. Oxe, bugou? Tá contando pra tu aí? O cofre aqui? Acho que bugou, hein? Aí, tá. Tem vante aqui, quiser. Ô, documentos importantes, ó. Precisava disso aqui, ó. Distrair com isso aqui. Arrumar mais um cofre. Copiar. Porra.
Off tá no térreo? Cadê tu? Cadê tu? Ai! Caralho! Aí. Tô levando tiro aqui! Vem aí. Ah, mano. Oh. É bot, mano. Bot pra caralho. Os bots tão de tão. É tão desbalanceado, mano. Aí, é bom. Deixa eu recarregar a arma. Não, vou cair. Consigo chegar aí? Tem um vante aqui, se quiser que eu solte. Ah, caixa é depósito aqui no Zou, cara. No Zou tem, no Zou. Aqui embaixo. Ó, vou aqui onde tá a caixa aqui, ó. Ó, ó. Aqui, ó. Onde o 5 marcou, ó lá, ó. Tá exatamente lá, ó. Exatamente naquela marcação lá. Marca em cima para poder não sumir. Marca em cima para não sumir para tu. Marca em cima. Entendeu? Vamos lá. Quem é que tá precisando depositar a arma lá? Hã? Juninho, vamos lá, Juninho. A ISO? É ISO? Então, a ISO você pega do chão. Primeiro você deposita lá, porque se você ficar pegando ISO, ela vai juntar como munição, entendeu? Se você pegar a arma toda hora, é. Você pega uma, deposita lá. Lá mesmo a gente consegue arrumar a ISO. Se eu arrumar aqui, eu já pego no chão. Pra levar pra tu lá, pra depositar. Cuidado que tem muito bot lá também. É. Não pega a mesma arma, não pega a mesma arma não, Juninho. Ô Juninho, não pega a mesma arma não, mano, senão ela vai sumir.
Entendeu? Ai, caralho. A porra do aquário tá aberto aqui, aí vem essas porra desses boot aí. Pra ver se tem mais aqui. Tá aqui, vê. Ó, vai chegar o helicóptero aí, ó. Tem que chamar um cofre, alguma coisa aqui. Entendeu? Pra poder chamar mais boot pra cá. Já olharam aqui já? Nada de bom. Esse aqui é o depósito. Coisa boa aqui. Aí vem o vindo. Tem mais boot nenhum, mano. Não é possível, mano. Vocês estão me ouvindo aí? Não achou não, Juninho? Volta pra cá, mano. Volta pra cá tentar achar. Conseguiu achar as três? Conseguiu, Juninho? Falta quantas? Calma aí, cara. Falta tempo ainda. Ainda tem tempo ainda, cara. Ah, eu também tô com. Eu também tô com, né? Tô com um monte de coisa minha aqui também. Até vinho vintage que é difícil de achar pra caralho, tem aqui. Até, ó, dá pra eu comprar extração pessoal aqui, mano. Ah, então. Quanto é a tua extração? Ô, Old. Vem pra cá, Old. Vem pra cá, Old. Cadê? Cadê? Cadê ele? Ah, é, tuas costas, tuas costas. Nossa, mano. Como é que pode, mano? Apareceu o coisa como um inimigo, mano. Como é que essa porra tá bugada, mano? Achou mais uma arma? Ah, então deposita logo lá, então. Chave aqui. 12, 12. Achou? Achou outra? Caralho, não tá? Não, não deu. Não, você tem que extrair com mais uma, tá? Você. Olha só, presta atenção. Você deposita as três lá e você tem que extrair com uma, que você pega do chão. Entendeu? Me acertaram! Senão não vai contar, não. Eu fiz assim e a minha não contou. Eu tive que fazer de novo. Achei uma aqui, ó. Vou levar pra tu. Escutou, Juninho? Achei aqui, tô indo aí na tua direção. Tu já depositou as três? Já contou as três? Então, mas tu tem que.
Tem que achar mais uma. Tem que achar mais uma. Não, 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 não. Não vai contar, não. Tem que ser outra. Não pode ser a sua. Não. Conta. Precisamos de mais uma. Precisamos de mais uma. Entendeu? Ah, você tem que extrair com mais uma na mochila. Toma aqui, ó. Toma aqui, ó. Deposita aqui, toma. Aí, tá vindo mais bot aqui. Cadê? O cara entrou no... O cara entrou aqui no forte, mano. Aqui, ó. Vem aqui. Vê aí se tem. Ô, carai. Aqui. Aí. Achei uma mina de dispersão. Nada? Nada ainda. Aí, agora sim, agora tá na hora de extrair. Fica chamando. Vambora, tá na hora de extrair. Aqui, ó. Marcando zona de extração. Tu tem que arrumar mais. Tem que arrumar mais uma pra extrair, entendeu, Juninho? Da próxima vez você tenta. Ele deposita as três lá. E tem que extrair com mais uma, entendeu? Essa aqui é a última. Essa aqui é a última. A gente tem que extrair nessa aqui. Essa aqui é a última. Infelizmente não deu tempo. Tem play aqui, tem play aqui. Tem play aqui. Ó, mano. Cola aí, vamos junto, mano. Vamos junto, mano. Vem, vem. Vem, pode vir, vem. Vem. Não mata ele não, não mata ele não. Não mata ele não. Fica de boa, mano. Fica de boa, de boa, de boa. Vambora. De boa, bora. Vamos lá, mano. Entra aí, mano. Entra lá, ninguém vai matar não. Bora. Eita, eita. Fica de boa aí. Já é, valeu. Valeu. Fica na boa. Porra, fica aí. É difícil acontecer isso, tá? Aí, a mina de dispersão aí. Pega aí, ó. Aqui não tem. Aí ó, avante aí ó, avante aí ó, quem quer pegar avante aí ó. Fica deitado aí ô. Eu vou te mandar, vou te mandar. Olha o avante aí ó, pega o avante aí. Vê se não tá vindo play aí, hein. Agora que é a hora. Ficar de olho aí. Faltou uma. Gravada de concussão lançada. Ah, não vai contar. Vai contar, você tem que extrair com mais uma. Jogando o Sentex.